A besta de Viriato Correia, voz Iba Mendes. A aldeia tinha se reunido toda em casa do Manuel Sabino. Faltava apenas a velha Olívia, que tardava. Vamos andando, lembrou a Atanásia, unindo uma imagem da Virgem ao peito. Ela sabe o caminho e vai se encontrar com a gente. O Manuel Sabino achava que devia se esperar. Por mais um pouquinho não há atraso, ela não tarda. Mas era que o sol ia subindo pelo céu desse campo, aceso e cru, como uma enorme bola de fogo a queimar o azul. O terreiro estava cheio de gente, matutos velhos, matutos moços, rapariga campônias com imagem de santos de madeira aconchegadas ao seio. Todo aquele povo tinha um ar cansado e triste, uma fisionomia abatida, mole, de quem vive aos tombos e aos empurrões da sorte, tolhido de fome e morto de cansaço. Não havia um rosto fresco. A aldeia tinha muito de revolto e desgrenhado, e até nas moças o riso ganhava uns tons tristonhos de queixume, e os rostos tinham rugas de melancolia sofredora. A fome naquele verão batia as tontas em todas as portas, assolando aquele trecho pacato de sertão bérrimo, sem deixar alegria numa só casa, sem deixar sossego numa só alma. O Manuel Sabino convidara o povoado e os arredores para as preces da seca, saí campo afora, a ver se Deus, ao som das rezas, mandava uma gota d'água arrebentar as sementes. Era assim que mandava a velha usança, era o que aconselhava os vigários nos sermões, e o que o sertão fazia havia anos sem conta. Mas é que o sol está esquentando, insistiu a Atanásia. O velho matuto fez uma blasfêmia para a limpidez iluminada do céu, e com os olhos ainda enfurecidos, mastigou roucamente. Que esquente, pois se a besta não faz outra coisa... E depois, como se sentisse a sua pequenez ante a majestade do sol, baixou humildemente a cabeça a resmungar. Deus me perdoe, mas isto é demais. E fitando o estirão da estrada, lá vem ela, vamos. A velha Olívia vinha devagar pelo caminho, ao lado do Ricardo, o neto, com as roupas tinta de campeche, ainda de luto da filha. A Atanásia, ao vê-la, veio para perto do Manuel Sabino, dizendo-lhe baixinho, a modos que ela não está hoje boa do miolo. A velha Olívia havia 2 meses, desde que lhe morrera a filha, parecia que andava de cabeça torta. Viam-na falar sozinha pelos caminhos, outras vezes ficava a hora sentada ao batente da porta, a mão no queixo e o olhar estirado, enuviadamente ao acaso, e de súbito toda ela tremia sacudida, lágrimas rolavam-lhe pelas rugas do rosto e ficava horas inteiras a chorar, sem poder estancar o pranto. A sua vigília, a sua mania, o seu carinho, agora era o Ricardo, que criara nos braços e fizera o seu único arrimo, no meio da devastação gigantesca daquela seca. Vamos, gente, vamos, lembrou Manuel Sabino. As raparigas que estavam pelos fundos da palhoça despejaram-se pelo terreiro e 2 a 2, umas atrás das outras, enfileiraram-se, anichando de encontro ao peito os santos de madeira. Vamos! O povo marchou a caminho do campo e a Atanásia à frente cantou dolente. Ó Maria, Mãe de Cristo, refúgio dos desgraçados, rogai a Deus, ó Senhora, perdão para os nossos pecados. A seca ia naquele ano flageladora e cruel. Tinham corrido pelas cercanias de sertão as tormentas da fome, as agruras revoltas da miséria e da desgraça. Não havia mais pelos celeiros um punhado de farinha para enganar o estômago, nem pelas cozinhas a fita azul do fumo dos fogões denunciando o que se comia. O verão batera formidável, desde julho que o céu se tornara daquele azul intenso de safira translúcida, um azul ofuscador e ardente, que punha visões faiscantes nos olhos e tonteiras cegadoras na visão. Não havia um prenúncio de chuva,
Era sempre o mesmo céu, duramente azul, descampado e cru, sem uma nuvem branca alegrando os horizontes. Os prados perderam a fresca coloração das ramarias e das flores. Os campos não tiveram mais a claridade do verde e a ondulação das tintas. Os morros ficaram sombriamente sem tufos de verdura, e as matas, dia a dia, tornaram-se de um amarelo tristinho. E quando o sopro violento do verão passava, ia carregando para longe turbilhões e rolos de folhas arrancadas. Nos roçados nenhuma semente rebentou, não houve nos baixios o alaranjado fosco dos arrozais em cachos, nenhuma palma de pindoba tremeu. Tudo tomou a taciturnidade tétrica de ruína, ruínas de troncos, coivarados com bustos, deitados aos montões pelas capoeiras sem vida. Dezembro veio, o Natal passou, viúvo de samba e palpitares de violas à beira das latadas. Chegou janeiro, e janeiro foi-se, e os laranjais não floriram, as raparigas do campo não toucaram os cabelos, e os terreiros não tiveram voluptuosidades de danças. Pássaros deixaram o veludo dos ninhos, bateram plumas para longe em busca de copas e sombras. As manhãs nasciam sem asas e gojeios, umas manhãs furiosamente iluminadas, flamejadoras e grandes, com cambiâncias e estridências ásperas de fogos e clarões. Os poentes eram largos incêndios de ouro, largos jorros de sangue, derramados profusamente pelo céu, e quando pela terra caíam as primeiras visões crepusculares, o sol ficava ainda no fundo, pregado na curva do firmamento, colossal e redondo, a comburir, com uma chapa de bronze, vibrando de incandescência. Ninguém mais teve sossego. Velhos matutos lembraram preces pela desolação do campo, e preces foram feitas, mas a chuva não caiu, e o sol ficou sendo o mesmo sol de tragédia, a rolar de horizonte para horizonte, a nascer as horas, a percorrer os mesmos caminhos. Maio entrou e maio saiu, sem um florão nos ramos das árvores, sem os 31 dias de festa em honra de Maria, sambas ao luar, saracoteios de chorado, ardendo nos terreiros. As violas dormiam desencordoadas pelos cantos das palhoças, e as rimas das trovas nunca mais afloraram a boca dos troveiros. Os olhos d'água secaram, os riachos mostraram a mudez dos leitos. Foi preciso cavar a terra para que se encontrasse no fundo o que beber. Campos, matas, baixios e prados eram vastos desertos, miseravelmente desampanados às amarguras do povo. Os arvoredos, perdendo de todos os últimos verdores, eram imensos esqueletos, erguendo os galhos desfolhados numa agonia súplice de quem pede frescuras. O gado andou a princípio tonteando de campo em campo, à procura de uma toiça verde para comer. Depois, malhadas de touros passaram dispersamente a berrar em busca de uma poça d'água, e mais tarde, pela claridade do espaço, urubus voaram ao cheiro das carniças, e por longos dias, de manhã e à noite, houve pela ruína da floresta a angústia de uma música, a música amargurada dos bois, que choravam junto à podridão dos companheiros mortos. Em pouco, grossos tufões de fumo rolaram o espaço arriba, o calor chegou ao timbre da tortura, clarões tingiram de vermelho a escuridão das noites, labaredas lampejaram pelo anil do firmamento. Era um incêndio lavrando amplitudes infinitas, o incêndio que arrebentava das matas, sem que se soubesse como, e que ia triunfal pelo sertão, destruindo casebres e povoados, numa devastação infernal e suprema. E adeus tranquilidades, adeus sonhos fartos de colheita, adeus farinhadas alegres, beijos trocados nos serões festivos, amores fecundando na suntuosidade das matas à clareira dos campos. Era a fome, era somente a fome inexorável, tirânica, macabra, que ia de porta em porta, de celeiro, enrugando rostos, pondo corações em sobressalto. Fizeram-se novas preces, povoados inteiros saíam pela extensão dos campos, desciam baixadas e galgavam morros, ajoelhavam pela dureza das pedras,
pelas escarpas e barrancos, de mãos erguidas aflitamente, a pedir uma gota d'água a Deus, e nem sinais de chuva. Era sempre o sol, aquele mesmo sol gigantesco que torrava tudo, sempre o azul, aquele mesmo azul tão lindo que fazia mal, um azul de sedução que embriagava e endoidecia e parecia ter agulhas para nos ferir o olhar. Passava muito do meio-dia. O Manuel Sabino fez sinal ao bando para que parasse a escarpa do morro para o descanso. Além disso, o Ricardo, neto da velha Olívia, tinha tombado já 2 vezes num desmaio de insolação. Vais melhor, rapaz? Ia melhor sim. Não sentia mais senão a dor violenta da cabeça e uma ligeira sufocação no peito. O rapaz estava no regaço da avó e a Atanásia ao lado, com um chapelão de carnaúba, abanava-lhe o rosto. Já sorria e em roda as matutas troçavam-no amigamente. Que frouxo, tanta mulher ali a resistir e ele, um homem, a rolar sem fôlego. Frouxo nada, fez o Manuel Sabino. Com este calor, quem pode viver nesta porqueira? Soprava de rijo um vento de fornalha. O vale era uma imensidade deserta e soturna, sem um toque de colorido, sem a festa de uma tinta. Esqueletos de árvores sem uma folha, sem um verde, estendiam os braços para o céu, na saudade silenciosa dos frutos e da seiva. Do sul trazia um vento um bafo de um incêndio, rolos de fumo enovelavam-se além. Bandos de urubus devoravam à distância o cadáver de um cavalo, e tudo tinha um aspecto de tristeza, um hálito de miséria cheirando em tudo. Em cima vibrava a hecatombe do sol, aquele mesmo sol colosso, formidável, a girar de horizonte sob aquele mesmo azul agudo que esgotava e que exulzia num ápice de luz. Os matutos ficaram ali na escarpa por muito tempo, à impiedade da canícula. Um sopro mais agitado do vento trouxe a podridão do cavalo, que ao longe os urubus comiam. O Manuel Sabino levantou-se com os olhos marejados. Parece que tudo está se acabando, até a ventania cheira a morte. A velha Olívia lançou o braço para o céu. É aquela besta que não se apaga. Entreolharam-se todos. Os olhos da velha tinham tido uma vibração estranha de loucura ao fitar o sol. É aquela besta, aquela besta. O Manuel Sabino encolheu bonacheiramente os ombros. É Deus quem quer, seja feita a sua vontade. Gente, vamos rezar, avisou o bando. Levantaram-se todos com os santos pelas mãos, de joelhos, e sobre a asperidão das pedras escaldantes, a aldeia inteira ajoelhou-se combalidamente. Uma mulher com um Cristo atravessado na cruz tomou-o entre os dedos, ergueu-o no espaço e tirou suplicamente a reza. O coro respondeu num tom magoado de gemidos, e muito tempo ressoou na vastidão a dolência sofredora daquela música, música diluída em lágrimas, que era a tradução da miséria que ia o sertão adentro, que era o lamento daquela raça escrava do sol. Sem que se quisesse, os olhos alargaram-se, e numa convulsão de soluços, aquela gente pedia a Deus a esmola de uma gota d'água. Houve um rumor ao centro do bando, o baque de um corpo que tomba e que estertora. Pararam-se as rezas e todo mundo olhou. Era o Ricardo outra vez com o ataque. O rapaz estava estendido no chão, crispando os dedos pelas pedras, a contorcer-se rispidamente, numa ânsia doida de se levantar, no esforço de dar um grito. Junto, a velha Olívia, atabalhoada, sacudia-o, abanava-o, dizendo coisas ao acaso, falando alto como uma louca. O povo cercou-o, e toda a gente, com os largos chapelões de carnaúba, abanava-o. A velha Olívia fez um gesto de heresia para o sol. É aquela besta, é aquela besta. O Ricardo retorcia-se como uma cobra, a garganta dura, esticada em agonia. Sentia-se que todo ele era o desespero de um grito, que não lhe saía da boca desmedidamente escancarada.
A sua cabeça tentava levantar-se para um sorvo de ar. Por fim, revirou os olhos pavorosos, deslocou o pescoço e ficou de boca torta, sem mais um palpitar. O Manuel Sabino veio até perto, tomou-lhe o pulso e pôs-lhe a mão ao peito. Está morto. A velha Olívia cambaleou como no tombo, mas ergueu-se, agarrou o cadáver, sacudiu, soprou-lhe a boca e os olhos e virou-se desesperadamente para o sol. Besta! Besta! E foi agarrando os homens, agarrando as mulheres, inteiramente louca, apontando o céu e a gritar em fúria para o povo. Sopra! Sopra! Apaga a besta! Apaga a besta! Ninguém se moveu. Todo mundo estava aparvalhado ao ver aquela louca querer apagar o sol a sopro. Sopra! Sopra! Pediu ela. Os seus olhos eram dois mundos acesos e toda ela era uma descarga épica de desespero. Sua besta! Sua besta! E no meio do campo, trágica, fantástica, magnífica, ergueu a boca para a grandeza do sol e pôs-se a soprar monstruosamente. Espumava-lhe a boca, os cabelos brancos eriçavam-se ao vento como uma juba, e na pretidão do seu vestido, ante a claridade do dia, soprava e soprava. E o sol, o mesmo sol de sempre, lá e em cima, ficou a chispar e a comburir numa tragédia formidável. Para ler este conto, acesse www.poeteiro.com